aí, motorista, tem mais gente pra descer. Esse motorista anda feito uma tartaruga. Ô motor, acelera o passo aí, tá muito devagar. Ei, motor, eu dei sinal, tá cego? Nossa, esse motorista é muito lerdo. Eu dei sinal. Ei, motorista, vou descer. Ô, motorista, você não acha que tá indo muito devagar, não?
Você tá levando pessoas aqui, rapaz. Ô motorista, precisa devagar no freio. Ué, motor, beleza? Ô motorista, passou no sinal, cara. Ô motor, acelera o passo aí, tá muito devagar. Obrigado, motorista! E aí, motorista, suave?